El proyecto consiste en la protección de ambientes subterráneos, cuevas y minas para la búsqueda de bacterias y de hongos con capacidades de producir sustancias de interés tanto para la medicina, para la agricultura como para el medio ambiente. Então temos um difratómetro de raio-x, trata-se de um equipamento para identificar a mineralogia de qualquer objeto e neste caso estamos a trabalhar com uma amostra de uma mina abandonada, que está coberta, trata-se de um xisto, certamente, que está coberto por minerais que não estão identificados. Vamos passar uma zaragatoa para não destruir nenhuma superfície bruta, portanto é a zaragatoa vai apenas recolher uma superfície muito, um biofilme, uma superfície muito superficial.